todo dia eu recebi mensagem dele chorando. Deixa eu contar o drama por trás disso daqui. Eu raramente faço pre-orders de jogos ou edição de colecionador ou o que quer que seja. Só tentei duas vezes em anos, que foi com Ace Combat e com esse jogo. Mas esse jogo foi um drama completo. Eu passei uma semana rodando a internet atrás disso daqui. Todo dia ele chorava. Já não tem mais. Eu pus um alerta na Vorten. E eu recebi um e-mail às 6 da manhã. Mas eu subi às 8 e não tinha mais. Eu vi isso daqui numa loja enquanto eu tava no trabalho. E eu pensei, caramba, eu preciso muito dessa edição. Isso é lindo. Mas eu vou comprar quando chegar em casa. Quando cheguei em casa, tava esgotado no país inteiro. E aí começa o nosso drama pra conseguir esse jogo. Eu recebi e-mail falando que tava disponível, aí ia no site e já tava esgotado de novo. Aí eu botava lembrete outra vez e acordava cedo pra ver se tinha alguma coisa. Foi um drama, foi uma semana e me queixei no Twitter, xinguei muito no Twitter. Aí teve um dia que eu recebi uma mensagem dele falando: olha aqui, afinal que tem, vou comprar, não vou pensar nem duas vezes. Por algum milagre, eu abri o site da Fnac e tava lá. Aí eu comprei, e tipo, 20 minutos depois já tava indisponível outra vez. Eu, yeah, my baby! E a gente vai fazer o unboxing de Sekiro Shadows Die Twice, da From Software, que é uma das minhas empresas preferidas. Eu amo demais essa empresa, mas eu vou falar um pouquinho enquanto a gente faz o unboxing. Você nunca faz isso, quando você vê uma coisa que gosta muito, você compra. O problema é que eu sou um cara muito racionado com dinheiro. Eu tenho medo de gastar dinheiro em coisas muito caras. Eu fico, e se faltar dinheiro depois? E agora? E se eu encontrar mais barato e tal? E eu sempre me dou mal quando faço isso. Eu sempre perco a promoção, eu sempre perco o artigo, eu nunca consigo comprar. E bem, dessa vez deu certo. E bem, é hora de passar a navalha nisso daqui. Quero muito ver isso, vai. E Marisa, eu confio em você pra me ajudar a filmar daqui de cima. Sekiro, Sekiro. Alguém falou numa live que isso era o som de um japonês tentando falar sequilhos. Sekiro? Sekiro. A minha história de amor com a From Software vem desde a época de Bloodborne. Eu ganhei da Marisa Bloodborne de presente e eu fiquei doente por aquele jogo. O jogo é maravilhoso, sério. Não tem nenhum jogo igual no PlayStation. Acho que é o meu preferido do PlayStation 4. Depois disso eu fiquei viciado na empresa e comecei a comprar tudo dela, acompanhar tudo. E aí quando eu vi o anúncio desse jogo, que por sinal todo mundo achava que era Bloodborne 2, né, e 3, eu falei, mano, eu preciso jogar isso. E depois viram que era o Sekiro e eu gostei mais ainda, que tem uma temática japonesa que eu curto pra caramba. E bem, vamos lá. Gostei muito da caixa, muito bonita. A caixa preta é mais linda do que o próprio encarte que vinha nela. Uhum. Lindíssimo, e tá aqui. Super, é hora do unboxing, hein? Super simples, gostei. Bora? Bora? Bora. Primeiro não tem nada. São instruções de montagem muito meia boca, tipo, não tem letra, não tem nada, é só um encarte qualquer. E vamos lá. Tiramos. Vocês estão vendo isso? Vamos começar com o principal, que é a miniatura, meu, né? Deus. Vamos lá. Ah, não, a miniatura tá presa. Socorro. Kai tá fazendo uma operação aqui. E tchan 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 tchan. Ai, que coisa linda. Sério, que badass. Mas peraí, tem que encaixar a lâmina. Agora sim. Olha pra isso, gente. É muito bonito, muito bem feito. Se algum gato derruba essa merda, o gato vai embora pela janela. Isso quebra, né? Em chamas. Nada mal. É a primeira vez que eu compro uma coisa dessas, eu tô tão feliz. Muito detalhado, muito bonito. Já adorei. E é muito grande, eu achava que ele ia ser uma coisinha desse tamanho. O próximo, qual a gente eu pega? Eu quero pegar a moeda, mas tá preso. Pega a moeda. Esses caras estavam com um medo foda de soltar isso na caixa. Minha nossa senhora. Sai. É legal, é metal. É pesadona. É. Não vale a pena tirar as outras, né? São iguais. São. Ok. Tem mais duas dessas aqui na caixa. Pondo as moedinhas de lado, temos um pergaminho num papel muito bonito. E que cheira formol ou alguma coisa. Parece coisa de hospital, né? Cheira. Cheira coisa de hospital. Sim. Conservante, desinfetante, sei lá.
Meu Deus, que lindo! Isso dá um quadro tão bonito! Que lindo! É o mapa do jogo, velho, mas não é um mapa como qualquer outro mapa. É um mapa que parece uma daquelas pinturas japonesas. Caramba, é muito lindo! Tá escrito aqui, ó, em kanji, se inscreva no canal, estamos desesperados, não temos inscritos. É isso, é mais ou menos isso, cara, meu japonês não tá muito bom. Cara, eu tive uma ideia tão legal pra isso aqui. Fazer um quadro? Sim. E agora, vamos ao principal, né, do jogo e... Minha nossa, olha que coisa mais linda! Muito minimalista, muito bonitão. E é de metal, deixa eu ver. Olha pra isso, sequilho aqui do lado em kanji, né? E aqui tem o sequilho atrás. Isso aqui? Isso é o artbook. Capa dura. Parece um tecido. É tecido. Caramba, é tecido. Olha só, que coisa linda. Capa dura, tudo bonitão. Tudo bonitão, sequilho aqui arrasando, mais sequilho, tem um resuminho da história, sério, lindíssimo, é o tipo de coisa que eu gosto, às vezes eu me divirto mais com artbooks e coisas de colecionador e tal, do que com o próprio jogo em si. Adorei o artbook, sério, ele é bem curtinho, eu achava que ele ia ser maior. Cara, isso é muito bonito, eu acho que todos os jogos deviam fazer isso. Ah, meu Deus, ah, isso cheira tão bem, cheira. Ah, esse é o melhor cheiro do mundo, pessoal. Sabia que isso cheira? Cheira. A carta de Magic. É que todos os livros que tem essa página assim grossa e essa tinta, eles têm esse cheiro. É o melhor cheiro do mundo, velho. Quem já comprou um booster de carta de Magic ou de Pokémon, qualquer coisa, sabe do que eu tô falando. É tão bom, é tão bom. Ah, meu Deus. Cuidado pra não ficar doidona, que você fica doidona. Eu vou contar um negócio, quando eu era pequeno eu já fiquei doidão cheirando carta de Magic. Sério? Sério mesmo. Nossa. Sério, eu comprei um deck de torneio e abri o deck assim na hora e fiz... E deu uma tontura na hora, caramba, eu ficando doidão com carta de Magic. Oh! E ele vem com um código pra fazer o download da trilha sonora digital e do artbook digital. Que, convenhamos, né? Ninguém nunca vai ver, porque já vai ter a trilha sonora no Spotify e tudo. Achei meio desnecessário. Eu achei que era um CD mesmo. Não faz mal, não faz mal. E é a primeira vez na minha vida que eu compro uma edição dessas. Pois é, esse foi o unboxing do Sekiro Shadows Die Twice. Eu sei que eu vou amar esse jogo, eu amo essa empresa. A Marisa provavelmente não vai gostar muito desse jogo, porque ele desperta o que há de pior no marido dela. Não é que eu não goste do jogo, eu não gosto... De você jogando, porque você fica puto e com raiva e grita e me acorda no meio da noite. Uau. Quando consegue passar um chefe. Não tem sensação melhor do que você morrer 600 vezes no mesmo lugar e depois você passar e você saber que você passou porque você aprendeu com o jogo e ficou foda e fez tudo direitinho e tal. Não tem nenhum jogo que tenha uma sensação tão boa quando você faz isso do que os jogos da From Software. E é isso, tô feliz, tá maravilhoso. E é isso. Pronto, e hoje ele vai dormir na sala jogando. É, provavelmente. Se dormir. É. Detalhe, hoje é domingo e eu tirei férias segunda e terça do trabalho. Sim. Pra jogar Sekiro, boy! E bem, é isso. Pessoal, se inscreve no canal. Vem pra cá. Eu vou pra cá. Ai! Vê esse vídeo daqui. E vê esse vídeo daqui. E se inscreve no canal aqui. E apoia pra caramba a gente. Tchau! E é isso. Obrigado. Até o próximo vídeo.